Passe-me isto tudo. Oh, outra vez o chinelo. Oh, não te passa o que é que me aconteceu. Fala. Eu acho que tenho um maníaco atrás de mim. Um maníaco. Por acaso vocês não vendem chinelos? Serão 50, certo? Olha a menina do armazém. Não te passa. Fala. Eu acho que tenho um maníaco. Está aqui tanta gente que eu fico abrigada. Maníaco atrás de mim. O maníaco. Vai. E o tarado. Estão a ver aqui dela? Olha a menina do armazém que não quis atender. Vira para um lado, vira para um lado. 3. Vai.